esquerda ou não? Foi o cara que eu derrubei. Ué, ah, ele tinha res já, mano. Ele tinha auto revive. Porque se cada um derrubou um, né? Só que o que eu derrubei, eu finalizei, o filho da puta. Hugo já Então, foi André, eu direto. derrubei Por que um. você já foi direto pros caras, Hugo? Eu ia jogar caixa de Eu não placa, mano. fiquei. Você Eu foi fiquei pros outros no caras. cover. Eu fiquei no cover da parede. Eu não fiquei nos Hugo, caras. eu vi você Não, falando, e pros os caras caras? já tá indo pro bagulho. E ficou lá pra marcar eles. Não tá errado, mas você já foi pros caras. Não, fiquei marcando, tava full. Derrubei um. E não deu pra derrubar todos. A luta O começou. bagulho é derrubar e finalizar, mano. Tá tudo de stealth. Tá no meio, Hugo, tá no Opa, meio. Bem atrás derrubou um. dessa pilastra do meio. Toma pedrada. Tá rushando. Atrás de você! Mentira! Mentira! Mentira, velho! Eu!